Olá, meu nome é César Torales, sou peruano, crescido no Brasil. Atualmente estou morando aqui em Berlim e a minha profissão é fotógrafo. Eu sou surfista, skater e artista. Logo após sair do Brasil, eu fui morar nos Estados Unidos, juntamente com a minha família, que mora lá há muito tempo. Depois dos Estados Unidos, eu me mudei para a Europa, especialmente para Portugal, que foi a minha primeira paragem, onde que eu fiz muito trabalho em Portugal. E logo depois, eu comecei a me mudar para a França, a Espanha, e atualmente estou morando aqui em Berlim. Bem, eu me formei no desenho gráfico no Brasil e depois nos Estados Unidos eu fiz uma extensão sobre a imagem. E tanto é que hoje em dia eu sou fotógrafo. O meu trabalho é bem misturado. Eu trabalho muito com surf, moda, skate e o que é cultura underground. Esse aqui é o skatezinho. Andar um pouquinho ali. Meu amigo, meu brother que mora aqui, Misha. E esse aqui que tá andando direto agora, surfzinho na neve, pequenininho, molinho. Minha vida profissional começou, teve muita relação com surf, porque eu sou surfista, então os meus primeiros trabalhos como fotógrafo foram no meio do surf, na indústria do surf. Eu comecei a trabalhar com muitas revistas, comecei a trabalhar como freelancer para o Brasil, para os Estados Unidos, para a Europa. E logo após anos de experiência, comecei a entrar no mundo do skate, que tem muito a ver, porque eu também ando de skate, tem muita coisa em comum, são quase irmãos. E depois também de tempo, comecei a trabalhar com moda e cultura underground. Money on land and money on sea. I got $1,000 in New York just waiting on me. Bom, Berlim, muito fácil se locomover, tem carro, tem muito carro, mas você não precisa de carro aqui. Pega a bicicleta, moto de skate, sai andando, é fácil, todo mundo respeita, os carros são... Pô, não é aquela loucura que a gente tem no Brasil, no Peru, na França, Itália, que aqui não respeita, aqui é legal pra caramba, dá pra ir longe. Não pego carro faz tempo, tô nem aí. Valeu, galera. Isso aqui é um Cassiopeia, é um club, onde que tem muitas coisas, tipo tem uma boate, tem uma parada para fazer climbing, eu não lembro a palavra em português. Aqui dentro tem um café e tem um skatepark muito irado, onde acontecem muitos campeonatos mundiais. E também tem um secret spot que eu vou mostrar para vocês.
Vamos lá. Olá. Esse aqui é um skatepark na parte da street, que é muito boa. Hoje em dia hoje tá, não tem muita gente porque tá assim. Foi onde o Klaus venceu o Best Trick no ano 2009. Quebrou tudo. Isso aqui é, tem o nome dele, o Klaus. Klaus Bom. Aqui agora é o Secret Spot. Não é muito secret, mas só pode entrar gente que construiu isso. Olha isso aqui. Isso aqui foi construído pela galera em 2007. Aí a gente tem a oportunidade de ter a permissão do dono aqui no skate park. E aí a gente fez tipo o quê? Um pequeno backyard. Ele começou em 2007 mais ou menos. Começou essa parte aqui primeiro, que foi muito foda fazer, que era muito difícil. A gente fez tudo no inverno. Pô, eu, mas o Lenny, o Jan, o Jürgen, o Yupi, muita gente envolvida aqui. Sou skatista que anda pela área. Pô, aqui aconteceu muita coisa já. Aqui aconteceu muita coisa. Foi a primeira parte. Depois, em 2008, mais ou menos, 2009, fizemos essa parte aqui. Essa parte aqui foi muito mais trabalhosa, porque tem muito mais curvas, tem umas transições muito loucas. Tem um fundo muito cabuloso, meu, mais de 90 graus, é mesmo, vamos lá olhar, é muito cavado. E é um lugar que é muito pequeno, tá ligado? É muito pequeno, então não dá pra pensar muito não, é subir, descer, rasgou. É, para mim é surf, eu ando mais aqui que em qualquer outro lugar. Vamos ver o que vai dar hoje. Que mata, velho. Estraçalhou tudo o skate. Skate. Aqui. E tudo isso aqui faz parte do desse lugar aqui. Todo esse hospital aqui é isso aqui. Isso aí. Tô um pouco difícil pra mim hoje porque eu tô meio doente. E faz 5 meses que eu não ando de skate porque eu tinha em Portugal trabalhando. É isso aí, amanhã tem mais. Eu adoro. Mas tem surf de novo.